razão de nós ligarmos o nosso DVD a obras sociais é que nós cremos que nós temos que abençoar as pessoas não só de palavras, mas também de ações. E esse DVD é para abençoar vidas. Nós vamos apresentar para você alguns projetos sociais aqui da nossa cidade, de Açailândia, Maranhão, para você conhecer pessoas que realmente amam pessoas. Nós queremos que as pessoas que virem esse DVD sejam tocadas para abençoar vidas, abençoar esses projetos que estamos apoiando. Esse primeiro projeto que quero apresentar para você é o projeto Menina dos Olhos de Deus, que funciona aqui na nossa cidade. É um projeto que amo muito, que cuida de crianças. Nós fazemos parte do projeto Menina dos Olhos de Deus, que funciona nesta cidade. É um projeto que abriga crianças de 0 a 17 anos, crianças que estão em área de risco. E nós recebemos essas crianças através do juizado de menor. E a nossa casa, ela é uma casa-lar, onde abriga a criança o tempo integral, que as crianças estudam. Nós formamos uma família grande. Então, esse projeto ele nasceu em Goiânia e, ao conhecermos, nos interessamos para trazer para a cidade. Rua Nolasco, na Vila Bom Jardim. Lá está a nossa casa e nós convidamos você para conhecer. Esse segundo projeto que quero apresentar para você é o projeto SOS Sertão. É um projeto do qual eu faço parte diretamente com a pastora Lourdes e estamos aqui no Nordeste do Brasil. E a gente faz parte diretamente desse projeto com viagens missionárias, que vai falar diretamente para você desse projeto social. Eu sou a pastora Lourdes, faço parte desse projeto, sou líder do projeto SOS Sertão e tenho o prazer de ter como parceiro meu neste trabalho o Som do Leão, esta equipe maravilhosa que Deus nos proporcionou o privilégio de estarmos juntos e trabalhando. Já tivemos um trabalho especial o ano passado, em outubro, e agora nós estamos projetando outro trabalho extraordinário. Nosso motivo é levar o pão, não só alimento, comida, roupa, calçados, mas a palavra de Deus. Porque nós entendemos que a Bíblia diz lá em Mateus 25:35, porque tive fome e me deste de comer, tive sede e me deste de beber. Nos preocupa o evangelismo no sertão, porque 40 milhões de brasileiros que moram no sertão não conhecem Jesus. Nós vamos lá todo ano levando a palavra de Deus, levando alimento, roupa. E nosso alvo é alcançar uma porcentagem desses milhões que estão lá sem Jesus. Por isso nosso prazer é estar aqui dando apoio a esse trabalho do Som do Leão. São pessoas maravilhosas, a Sala e seu companheiro, sua equipe. É uma equipe extraordinária que tem nos apoiado, nos dá prazer estarmos juntos. Sentimos parceiros mesmo. Onde estão eles, nós estamos. Onde nós estamos, eles estão. Para nós é um prazer. Esse projeto funciona aqui na Açailândia, na Rua Maranhão. Eu vou dar para você também o meu telefone, caso você queira participar conosco, contribuir com qualquer parcela, com qualquer atribuição, é bem-vinda. E o nosso telefone é 99, que é a Açailândia, 9991665587. Você pode estar conosco, nos ajudando, apoiando esse trabalho com a sua oferta, com a sua contribuição. Ajude-nos a evangelizar o sertão. Esse projeto que quero apresentar para você é o projeto Bom Samaritano, que cuida de pessoas viciadas em drogas e elas são devolvidas à sociedade, à sua família, depois de passarem um período aqui no centro de recuperação. E quem vai falar para você agora direitinho sobre esse projeto maravilhoso, lindo aqui de Açailândia, é a pastora Leide, que é a líder do Bom Samaritano. Olá, eu sou a pastora Leide, como a Sala já falou, sou presidente da Associação Comunitária Bom Samaritano, onde nós trabalhamos com dependentes químicos, numa comunidade terapêutica, onde eu também sou a coordenadora desse projeto. Nós começamos com um trabalho de rua, servindo um caldo nas madrugadas de sexta-feira, e daí nós fomos nos deparando com situações onde encontramos pessoas que estavam ali numa situação de abandono por falta de uma oportunidade.
Daí nós começamos a trazer essas pessoas para nossas casas e surgiu essa comunidade terapêutica. O número delas cresceu e aí nós tivemos que tirar para uma chácara e enfim. Resultado desse trabalho, nós já devolvemos muitos filhos para as famílias, muitos profissionais para o mercado de trabalho, muitos pais também para os filhos que estavam sem esperança e enfim, estamos ainda conquistando muito conhecimento, muita ajuda. Olá, meu nome é Luzimar Martins Queiroz, faço parte com muito orgulho da comunidade, do Bom Samaritano, a Associação Comunitária Bom Samaritano. Cheguei aqui no dia 3 de agosto de 2010, Hoje, 2015, já estou com 5 anos aí, 40 dias. Hoje já faço parte aí como coordenador de triagem, recebendo alunos, contato com as famílias. E eu sou um fruto desse projeto, de resgatar vidas. Hoje faço parte com muito orgulho desta família samaritana. Estou aqui para somar, e estou convidando vocês para conhecer esse projeto maravilhoso aqui em Açailândia, estado do Maranhão. Então, eu quero convidar você para fazer parte desses projetos, orando e contribuindo. Que Deus te toque e que você seja muito abençoado.